Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Mais um vídeo aqui, um videozinho rápido hoje, sábado. Muito calor dentro da estufa. E a gente tirou um tempinho para mostrar para vocês algumas atualizações, alguns ajustes que nós estamos fazendo. Algumas espécies que estão sendo adicionadas, outras não. Então a gente sempre gosta de manter essa atualização aí para vocês. Tá bom? Então vou mostrar um pouquinho para vocês. Os cactos estão em plena floração. Algumas variedades, olha só. Sensacional, né, pessoal? Então tá bom então, pessoal. Tá bom? Eu vou passar algumas atualizações aí. Se alguém quiser depois algum esclarecimento dessas atualizações que eu vou fazer aqui, é só mandar um WhatsApp ali pra mim. Eu vou deixar aqui o WhatsApp meu e da minha esposa aqui na descrição, tá bom? E vou deixar aqui na descrição também do vídeo, eu vou deixar o nosso site de visualização, onde você pode entrar lá, ver as plantas que você deseja, e você manda aqui para nós aqui, no WhatsApp aqui, tira um print das que deseja e pode tirar um orçamento conosco, tá bom? Vou mostrar aqui para vocês aqui. É Xaviana Pink, pessoal. Olha só como é que elas estão muito bonitas elas, ó. A gente vai estar atualizando a foto lá no site. Vai entrar essa foto aí agora, tá bom? Retornando ao site, pessoal. A Truffles, Xaviana Truffles, estará retornando ao site. Deixa eu pegar uma imagem bem de cima dela aqui, ó. Pote 11. Ela vai estar retornando ao site também. Depois ela vai para fotos. Ela vai ser fotografada depois. Ela estará retornando ao site. Também retornando ao site, Graptovera Albert Bynes. Albert Bynes vai estar retornando ao site também. Tá bom? Eu tinha a Green Rosé, pessoal. Eu tinha a Green Rosé. Deixa eu pegar uma aqui. Pra mim mostrar bem de pertinho aqui pra vocês aqui, ó. Essa aqui é a Green Rosé. Eu tinha ela na cuia. Então ela vai estar entrando agora no pote 11. Aí pra vocês. Tá bom, pessoal? Estarei adicionando também, assim que eu conseguir bater as fotos aqui, pessoal. Olha só essas paniculatas. As paniculatas vão estar entrando também aí no site ali. Entre hoje e amanhã eu vou estar fotografando aí e colocando para vocês. Ao lado da paniculata nós temos a Opalina Pote 11. Opalina Pote 11 também vou estar fotografando, tá? Pessoal que tem me pedido a Tiny Burger, eu tenho ainda algumas unidades ali, eu acho que ela tinha saído do site, mas eu separei mais essas 5 aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. Eu separei mais essas 5 aqui que eu vou deixar ainda disponível para venda, tá bom? Essa cor da Tiny Burger é sensacional. Ela mistura um cinza um pouco azulados. É muito bonita ela, tá bom, pessoal? Pessoal que fez pedido comigo, quem fez pedido tá tudo certinho. Só estamos comunicando aqui. Linda Jane tá saindo, porque as mudas elas estão pequenas. Elas estão no pote 11 plantadas, mas estão pequenas ainda, ó. Então, por isso que tá fora do site, tá? A Linda Jane. Outra que tá fora do site aqui, Colorata Brandite. Elas estão pequenas ainda. Por isso que nós retiramos ela do site. Tá bom, pessoal? Essa, vamos para a floração. Acho que o pessoal quer ver essa floração aqui, né? Já viram no início do vídeo, aí na introdução do vídeo? Mamilaria hispaérica. Mamilaria hispaérica em plena formação. Olha só, tem algumas que chegam a ter duas flores, ó. Tá muito bonita ela. Mamilaria hispaérica. Eu tenho disponível ela à venda, tá bom, pessoal? Tenho ela disponível à venda. E no pote 11, a Mamilaria hispaérica está no pote 7, ó, pessoal. E no pote 11, olha só essa Mamilaria alamensis. Olha a coroa de flores que ela dá. E tá abrindo, ó, pessoal. Ó a quantidade. Deixa eu pegar uma que não tá. Olha os botões aqui, ó. Olha a quantidade de botão que vai abrir. Lindo, né? Tá bom? Essa daqui, pessoal, ela foi tirada do site. É uma Clenia Fulgens. Ela foi retirada do site. Eu tenho mais esses dois potes aqui. Mas ela vai passar por poda.
por isso que ela foi retirada do site, tá bom? O que eu estou adicionando ao site, deixa eu pegar aqui. Olha isso aqui, pessoal. Uma Echeveria Simulans eTurbine. Echeveria está no pote 11, ó. Nem aparece o pote, pessoal. Echeveria Simulans eTurbine. Estaremos colocando no site. Ela vai ser fotografada. Estaremos colocando no site. Ao lado aqui tem uma Misteca. Ao lado. Também no site, retornando ali, pessoal. Olha esse Aeônio aqui, pessoal. Você acredita que ele está em dormência? Está em dormência ele, ó. Aeônio Urbicum. Ele está em dormência ainda, ó. Mas tem ele disponível para venda, tá bom? Nós vamos colocar um lote pequeno, tá bom, pessoal? Um lote pequeno de Kalanchoe Fantastic, no pote 11, tá? Ele está começando a ficar mais colorido a ponta das folhas ali, mas já está bem enraizado ele. Eu vou colocar, então, um lote desse aqui à venda também. E eu quero mostrar uma outra reboot aqui para vocês, eu quero mostrar que ela é difícil de nós vermos a floração dela, onde realmente ela se torna bem peculiar. Rebutia múscula. Olha o que que é isso aqui, pessoal. Rebutia múscula. Vê se eu consigo pegar o zoom dela aqui, aqui, ó. Olha essa floração. Linda, né? Fantástica ela. Essa aí tem disponível no site também. Tá bom, pessoal? Obrigado a todos que têm acompanhado nossos vídeos aí. Aqueles que desejarem fazer pedidos conosco, estamos à disposição. Qualquer dúvida tem o nosso WhatsApp aqui na descrição do vídeo. Tá bom, pessoal? Já hoje sábado. Hoje a esposa já está fazendo a irrigação para lá, ó. Ela está lá atrás, lá, ó. Está fazendo a irrigação. Então hoje a gente vai ter mais cactos que nós estamos fotografando. Aqui está eles aqui, ó. Estão sendo fotografados para botar no álbum dos cactos também. Obrigado a todos que estão acompanhando conosco aí o canal. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal e fique sempre por dentro das novidades que nós colocamos aí para vocês. Tá bom, pessoal? Até mais. Tchau, tchau.